Agora vou fazer uma limpeza no quintal. Thank you.
Olha a chuva aqui diretamente Itubiara, Goiás, Lindoval, Bintencourt, Costa. Hoje é domingo, dia 10, está chovendo aqui em Itubiara, Goiás, é isso mesmo. Alô, Bahia, Jiquiriçá, Mutuípe, Santinês, Cravolândia, Jaguaquara e Taquara. Aí, galera, minhas plantinhas agradecem. Olha o pé de manga como está carregado, pezinho de caju, olha o pé de milho, tem evacideira, um pezinho de coco, muitos mastruz, muitos chamam de erva Santa Maria. Lindoval, Bintencourt, Costa aqui diretamente Itubiara, Goiás.